Pensemos um pouco no volume de um cone. Um cone tem uma base circular. Bom, isso talvez dependa de como queremos desenhar. Estou a pensar num chapéu em forma de cone, que tem uma base circular e a funila até formar um bico. É mais ou menos assim. Podemos considerar isto um cone, assim, ou também o podemos desenhar ao contrário, se estiverem a pensar no cone de um gelado. Fica mais ou menos assim. Esta é a parte de cima e deixa assim. Esta é também a forma daqueles copos descartáveis que vemos nas máquinas de água. O importante, aquilo que temos que saber se quisermos descobrir o volume de um cone, é o raio da base. Temos de saber o raio da base. Este é o raio da base. Ou aqui, este é o raio da parte de cima. Temos de saber este raio e também temos de saber a altura do cone. Temos de saber a altura do cone. Vamos chamar-lhe A. E aqui podemos chamar esta medida A. E a fórmula para calcular o volume de um cone? O que acho interessante é que é bastante parecida com a fórmula para calcular o volume de um cilindro e é muito simples, o que é surpreendente. Isso é que agir na geometria tridimensional. Não é tão confusa como seria de esperar. É a área da base. Bom, qual é a área da base? É... A área da base é πr é πr ao quadrado vezes a altura vezes a altura e se multiplicarmos a altura por πr ao quadrado obtemos o volume de um cilindro com este aspecto. Isto dar nos ia o volume de uma figura assim cujo centro do topo circular é esta ponta. Se deixássemos a forma assim πr ao quadrado vezes a ou a vezes πr ao quadrado obteríamos o volume desta lata deste cilindro. Mas, se quisermos calcular o volume do cone, é um terço disso. É um terço disso. Era isto que eu queria dizer, que era surpreendentemente simples. O volume deste cone é um terço do volume deste cilindro que parece que o envolve. Ou, se quiserem reescrever, podemos fazê-lo assim: um terço vezes pi ou pi sobre 3, vezes AR. Ao quadrado. É como preferirem. A forma mais fácil de nos lembrarmos, para mim, é esta. A forma de calcular o volume de um cilindro é muito intuitiva. Multiplicamos a área da base pela altura e o volume de um cone é 1 um terço disso. É um terço do volume do cilindro que eu envolve, esta é uma perspectiva. Vamos aplicar isto a ver se nos faz sentido. Suponhamos que isto é um copo daqueles que vemos nas máquinas de água. E imaginemos que nos dizem que este copo leva 131 cm cúbicos de água. E imaginemos ainda que também nos dizem que a altura imaginemos que nos dizem que a altura... Quero usar outra cor. Imaginemos que nos dizem que a altura do cone é 5 cm. Sabendo isto, qual será aproximadamente a medida do raio do topo do copo? Vamos tentar calculá-la aproximando-a às décimas. Bom, só temos de aplicar a fórmula. O volume, que é 131 cúbicos é igual a 1 terço vezes pi vezes a altura que é 5 centímetros, 5 centímetros, vezes o raio ao quadrado, vezes o raio ao quadrado. Se quisermos calcular o raio ao quadrado, basta dividirmos ambos os lados por isto e obteremos raio ao quadrado, raio ao quadrado é igual a 131 centímetros uh, elevados a 3, 131 cm cúbicos era o que eu queria dizer. Dividir por 1 um terço é o mesmo que multiplicar por 3. Depois, claro, dividimos por pi e também por 5 centímetros. 5 centímetros. Deixem cá ver se conseguimos limpar um pouco isto. Os centímetros no denominador cancelam um destes centímetros, portanto ficamos apenas com centímetros quadrados no numerador. Então isto vai ser. Depois, para calcular R, basta calcular a raiz quadrada de ambos os lados. Podemos então dizer que R r é igual a raiz quadrada de 3 vezes 131 é 393 sobre 5 pi sobre 5 pi. Isto corresponde a esta parte aqui. E a raiz quadrada, mais uma vez vos digo, podemos tratar as unidades como quantidades algébricas. A raiz quadrada de centímetros quadrados é simplesmente centímetros, o que é bom porque queremos a unidade em centímetros. Vamos usar a calculadora para calcularmos esta expressão confusa. Vou ligá-la. Vejamos. Raiz quadrada de 393 a dividir por 5 vezes π. 5 vezes pi é igual a. Está bastante perto. Se quisermos aproximar às décimas. Bom, é praticamente 5 centímetros. Então, o raio é aproximadamente igual a 5 centímetros. Pelo menos neste exercício.